Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. Pessoal, aqui é a Sandy, sejam muito bem-vindos ao meu canal. Vamos iniciar mais uma gameplay aqui com Gêmeas Opostas. E como eu perguntei, gente, lá no último vídeo, se vocês queriam que crescessem as meninas, né? Eu abri uma votação lá na aba comunidade. E sim, gente, ganhou! Vocês querem que as meninas cresçam, né? Tava faltando aí, eu acho que 3 dias ou 4, não me lembro direito, pra elas crescerem, pra elas entrarem na fase de adolescente. E a gente só deu uma adiantadinha, né, gente? Sendo que a gente tá bem... Eu considero que eu tô bem avançada, tá, gente? Aí no desafio. Mas antes, olha quem está aqui. Essa boquinha que é raivosa, você já sabe quem é, né, gente? Você já sabe quem é, né? Olha quem é. É a Emma, gente. A Emma agora é uma adolescente irritante. Ela ficou assim, gente. Dei aquela, né, modificada na gata pra ela ficar assim, sabe? Mais parecido possível com quando ela era criança, né? E deixa ela com o cabelo curtinho, assim, meio rebelde. Ela tem tatuagem? Tem, gente. É adolescente rebelde, assim. Ela tá de biquíni, que ela tava na piscina. E ela já tá aqui, gente, no quarto dela, gritando com quem? Não, não é com a Emma. É com a Ana. A Ana cresceu também, gente. A Ana tava aqui, no computador da Emma. A Emma perdeu a cabeça, gente. Ela tá rindo aqui, mas a Emma chegou aqui e começou a gritar com ela, gente. Ela tá soltando lá os bichos com a Ana. Menina, o que você tá fazendo no meu quarto, sua pivete, sua pirralha? Vou colocar ela aqui, ó. Ó, tá irritada aqui com a Ana. A Ana cresceu também. A Ana cresceu sozinha, gente. Quando eu vi, a Ana já tinha crescido. Então aí eu dei aquela modificada também nela, né? Pra ficar ali mais parecido possível quando ela era criancinha, bebezinha, né? Então não temos mais bebê nessa casa, graças a Deus. Agora eu vou botar a dona Emma pra vir aqui e expulsar ela do quarto. Será que tem essa opção? Será? Eu bloqueei o computador, né? Mas ela tava aqui, gente, mexendo no computador dela. Ó, insinuar que mãe, que a mãe é Lema. Ela não gosta mesmo da mãe dela, né, gente? E como vocês viram aí também, o Daniel, ó.
A meta da Emma agora, gente, é, ó, ih, elas vão pra escola, gente. O primeiro dia de aula do ensino médio. Ensino médio? É, ensino médio. É se tornar inimiga da Ana, tá? Porque da irmã e da madrasta ela já é, né, gente? E como vocês viram aí, né, Daniel e Jenny, recém-casadinhos. É recém não, né? Porque, vamos dizer assim, passou-se um tempo. Eles se casaram e passou-se um tempo, né? Carmina crescer e tal, ó. A Jenny tá aqui, ó, no computador, tá estressada ali com alguma coisa, não sei o que que é aqui, ó. Tem algumas emoções aqui, gente, ó, noiva. É, foi que eles noivaram, né, no caso. E aqui, ó, é do casamento, ó, recém-casada. A promessa de uma vida toda, se toda de companheirismo, deixa qualquer sim feliz. Tem mais alguma coisa aqui? Deixa eu ver... Não. Sim especial? Deixa eu ver o que que é isso. Que sensação maravilhosa que é ficar perto de um sim, porque Jenny tem sentimentos tão fortes. É o Daniel, né? Deve ser da lua de mel deles, né, gente, ó. Quando eles noivaram, de casamento também, e completamente enamorado. Fica perto de um sim por quem Daniel é apaixonado faz com que ele seja inundado por um sentimento, por sentimentos românticos. Vou mostrar por aqui pra vocês, gente. Ah, dona Olivia. Olivia, ó, dei uma arrumadinha no quarto delas, tá, gente? Uma modificada assim, bem de leve. Olivia, minha filha, acorda. Vai ter que comer na escola, né, gente? Não vai dar tempo. Ó, ai, caramba, eu quero mostrar ela. Vira pra cá, Olivia. Ela não vai virar, gente, então vou ter que virar aqui à força. Esta é a Olivia, gente, ó. Ela também ficou assim, bem parecidinha, né, gente? Eu tentei não mudar muito as feições, né, delas, pra ter aquela lembrancinha. E assim, eu acho que ficou, hein? Ficou parecida, né? Ó, ó, ó. Ela tá bem parecida com a mãe, né, gente? Tá lembrando muito a mãe. E isso é um dos motivos do Daniel ter aquele amor por ela, né? Porque as duas são filhas dele, mas ela é incrivelmente parecida com a mãe. Então ele tem um chamego por ela, né? É a filhinha do papai, não tem jeito. E o quartinho dela, né, também tá ali naquele tom de rosa, né, um pouquinho mais puxado pra adolescente, ó, roupinha rosa, porque ela é a Patricinha, gente, sim. Ela é a Patricinha, e Patricinha assumida. Então, gente, vamos colocar essas garotas pra se preparar, porque já já tá na hora dela ir pra escola. Ô, Emma, vai comer alguma coisa. Ela vai comer o quê, gente? Ela tá vendo que vai pegar frango, gente, aí, senhor de manhã. Ai, deixa, gente, vou deixar. Deixa eu ver aqui como é que tá a Emma. Emma também tá precisando comer. Emma, chega de irritar essa garota. Ih, elas estão lá brigando, gente, ó. Ai, caramba. Ela é levadinha também, a dona Ana, viu? Ana Sonsa. Sai daí, sai. Sai do quarto dela. Eu, hein? Ela não tem nada que ficar lá no quarto. Vou botar ela pra vir aqui. É... Fazer o quê? Bracelete de amizade. Pronto. Ó, as duas ainda não se gostam, né? Não se dão muito bem. Deixa eu ver o que ela vai pegar aqui pra comer. Ela pegou um pedaço do bolo, gente. Que foi o bolo que o pai dela fez pro aniversário. Ela ficou furiosa só de sentar do lado da irmã, gente. Tá, ela tá comendo coisa estragada, gente. Eu não creio nisso, Emma, sua burra. Emma, deixa de ser tonta, hein, amor? Meu Deus do céu. Vou botar ela pra lavar isso. Limpar, limpa. Come aqui o bolo. Pega um pedaço. Pronto. Não sei nem se vai dar tempo, né? Queria que botar a Emma pra perturbar ela aqui, gente. Mas acho que não vai dar tempo, não. Demorou muito, Olivia. Deu mole. Eu acho que tem alguma comida estragada aqui. E hoje a gente vai levar elas pra ir pra escola, né? Ó. Ai. Não deu tempo, gente. Ó, selecionar estudantes para acompanhar. Vamos sim, né? Selecionar as duas e mandar as duas pra escola. Que eu quero ver como é que vai ser esse primeiro dia de aula. Então, pessoal, chegamos aqui na escola com as meninas, ó. A Emma tá aqui. A Olivia, ela tá aqui do lado da irmã dela. Deixa eu tirar aqui desse modo aqui, ó. Então, elas não estão de uniforme, né, gente? Que eu vou ter que configurar e tal, né? Eu não configurei o uniforme das meninas. Então, vamos pra injetinho, gente. É a primeira semana de aula na escola nova, então, né? Vindo todo mundo com roupa de casa mesmo, normal. A Emma vai ter aquela coisinha mais rosinha, né? Menininha, princesinha, patricinha. Já a Olivia... Ou, é, o contrário, tá, gente? A Olivia. A Emma já vai ter essa coisa mais gótica, mais menina rebelde, né? Emo, é, né? Essa coisa de preto, gostar das cores mais escuras, né, gente? Então, vou botar a Olivia pra conversar aqui com alguns colegas aqui, né, da escola. Ai, gente, eu selecionei a Jenny. Peraí, essa daqui é quem? Lia. Inclusive, gente, eu cresci um dos amigos delas, tá? Pra dar ali um realismo a mais. Essa daqui tem cara de rebelde, gente. Essa Lia, não sei porquê, eu achei. Olha esse cabelo dela.
Olha essa tatuagem dela. Vou mandar ela fazer aqui uma apresentação aqui amigável. Será que vai aparecer? Não, apareceu essa daqui. Vou botar essa daqui. Tá bom. Emma, cadê tu, Emma? Bom, a menina foi embora, gente. A menina deixou a Olivia aqui no bar. Vou colocar a Emma pra dar uma irritada aqui na irmã dela. Só pra não perder o costume, né, gente? Vamos lá, que... Jogar bebida. Ui, gente, ah. Vai fazer a irmã dela passar essa vergonha. E até o corpo dela já é diferente, né, gente? A Olivia, ela é mais magrinha, assim, barbizinha. Já a Emma, ela não é gorda, mas ela tem mais corpo, assim, né? Então, assim, como se ela já tivesse mais corpão, né? Olha isso, gente. Olha isso, gente. Ela jogou, gente? Ela jogou bebida na irmã? Eu não vi. Jogou ou não jogou, gente? Não jogou, gente. Ai, ela cancelou, gente. Sério isso? Caçoar, afirmar, brigar. Olha, brigar, gente. Agora parece sempre o brigar, né? Insultar. Minimizar a importância do estresse. Jogar bebida. Eu quero ver esse jogar bebida, gente. Ai, joga bebida nela. Pena que não tem ninguém aqui pra ver, né? Nossa. Gente, isso aqui é muito bom pra ela fazer lá dentro da escola. Pra fazer ela passar uma vergonha, gente. Vai fazer ela passar uma vergonha. Deixa eu botar a Emma aqui pra fazer essas coisas aqui. Passar amanhã livre. Deixa eu ver aqui o que mais que pede aqui. E aprender sobre a escola com a diretoria. A responsável da diretoria. Cadê, gente? Cadê? Isso aqui é um save, né? Eu gosto muito de jogar com save. Eu acho que fica melhor. Gente, a diretora não tá nem aqui na sala dela. Será que as duas estão na mesma sala, gente? Porque sempre tem duas salas, né? É, deixa eu ver quem é esse aqui. Ih, é Astro. É, gente, não sei onde tá a diretora. Eu não vou ficar procurando ela. Vou botar a Olivia pra vir aqui. Pedir uma comida aqui. Almoço do pessoal novato. Deixa eu ver como é que a Emma tá. A Emma tá bem. Ela tá lá conversando com a irmã dela. Vou cancelar, né? Não pode fazer coisa boa ou reivindicar posse. Olha, socar com fúria, gente. Eu adorei isso. A menina está raivosa. Ela vai socar lá o armário. Vai, ô Emma. Para de conversar aí com a Olivia. Vai. Não quero papo contigo, não, Olivia. Não quero. Ó, nem fala pra ninguém que a gente é irmã, não, tá? A gente nem se parece mesmo, então assim, nem fala. A Olivia falou assim: ah, Emma, para com isso. A gente é gêmea. A gente. Não tem nada assim lá de gêmea, não, tá? Esquece de mim, finge que a gente nem se conhece. Vamos fingir assim. Ué, não consegue? Não consegue socar? Vai, ah, não. O que aconteceu? Passou a raiva dela, gente. Ai, que coisa. Então eu vou botar ela pra reivindicar que posse do armário. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui pra gente decorar. Eu gosto disso, porque a gente sempre sabe qual é o nosso armário, né? Vou botar nesse aqui, ó. Gótica, que eu acho que tem a ver com ela, né? Ela tá irritada, hein? Tá ali confiante. Ela tá confiante de que, assim, ela vai arrasar no ensino médio. É a minha... Agora ela tá com raiva de novo, gente. Está com raiva de novo. É hora de socar o armário com fúria. Vai, ô Emma. Soca esse armário. Olha, gente. Olha isso. Eu quero que ela soque de novo, gente. Soca de novo, Emma. Ai, gente. E agora ela cancelou de novo. Será que ela vai socar? Ela não vai socar porque ela agora tá confiante de novo, gente. Ela só deu uma socadinha ali no armário. Pega uma maçã aí, ô Emma. Olivia já tá fazendo amizade, gente. Olha isso, Olivia. Menina. Cadê os meninos lá, gente? Ó. Eu cresci o Leonardo, eu cresci o Evan, eles são adolescentes também, né? Então, eu cresci eles, deu uma modificada também pra ficar mais apresentável. Que eu vou te contar. O que o The Sims bota de acessório nos Sims fica parecendo um palhaço, né? Tem até um mod pra isso, mas como eu falei pra vocês, tô tentando evitar mod, sabe? E tive que ter aquela modificada neles, né? Mas eles não estão aqui na escola, gente. Ai, vai começar a aula. Agora que ela ia conversar, gente, com a menina. Ai, que coisa, hein, ô Olivia. Acabou de comer, Olivia. Vai, levanta. Mas ela tem tempo de você apresentar. Ah, dona Emma. Ela vai matar a aula, gente. Ela vai matar a aula. A diretora aqui, ó. Ih, gente, a diretora vê, já sabe, né? Vai dar aquela zebra, né? Mas a Emma não tá nem aí. Ela vai vir aqui, ó. Vai fazer o quê? Pregar peça no vaso sanitário. Ela vai pregar peça. Esse aqui é o banho das meninas ou dos meninos, gente? Nem sei. E ela não tá nem aí também, gente. Se a diretora vê, não vê. Ela não tá nem aí. O ruim é que ela tá vindo aqui pregando peça aqui nos vasos. E quando ela quiser usar. Então, o último eu vou deixar sem.
vai, prega nos dois, é que ela vai saber que o último lá, né, é o que ela pode usar. Caramba, o que que ela vai poder fazer de maldoso aqui? Ah, não é diretora não, gente, é professora. Gente, o que que aconteceu com a diretora dessa escola, gente? Auditório. E agora eu tô sem saber o que que eu faço. O que que ela pode fazer aqui, hein, de maldoso? Eu vou mandar ela vir aqui perturbar a tia da cantina. É uma nova tia da cantina. É a Ava. Ela vai vir aqui e vai perturbar a responsável pela cantina. Vai sim, deixa eu ver aqui. A apresentação rude. Deixa eu ver aqui o que que ela tá fazendo. Bom, algumas emoções aqui da dona Emma. É, eu acredito em mim, né? Que é aquele que a gente já conhece. É, outros aqui que foi de quando eu tava modificando elas, provavelmente, ela passou por ali, ó, pela sala e psiu, tá nem aí, gente. Nem sei se elas iam ficar na mesma sala, porque a Emma... Ih, gente, controle diretora! Ih, gente, olha! Olha, gente! No primeiro dia de aula ela vai tomar suspensão, gente! Ó, gente, ela tá tomando esporra aqui. Será que ela tomou alguma suspensão? Ó, ela tá implorando. Por favor, diretora, não liga pro meu pai, não. Por favor! Ai... Apareceu aqui, ó. Não quero ouvir suas desculpas, senhorita Castro. Você não está na sala. Então receberá detenção. Eita, sentimento adquirido. Como confiar em alguém com atitudes tão suspeitas? Ai, qual é o nome da diretora, gente? Deixa eu ver qual é o nome da diretora aqui. Deixa eu botar aqui em cima. May. Ah, dona May. Você não sabe o que está vindo por aí, minha filha. Ah, a senhorita não sabe. E eu vou botar a Emma pra fazer, sabe o quê? Ah, tá. Então, é pro meu pai? Então, assim, ó. Que se dane. Liga. Pode falar com ele. Tô nem aí. Meu pai também, ó. Tá nem aí pra mim também, entendeu? Eu faço o que eu quero. Ela vai... Tá nem aí, gente. Tá nem aí. Ela vem pra escola só por puro prazer. Pelo puro prazer de perturbar a irmã. Não, peraí, eu quero maldoso discutir. É, fazer-se de durona. Você acha o quê? Você acha que eu me importo com isso? Olha, a diretora. Não acredito. Acho que eu balançar a cabeça assim, não acredito. Gente, ela vai desafiar. Gente, ela vai desafiar a diretora, ó. A empatia de Emma está no nível necessário para receber o traço insensível. Do jeito que a gente gosta, né? Não estou nem aí, dona May. Pode ligar pro meu pai, ó, a cara dela. Pode ligar pra quem a senhora quiser. Que eu estou. Agora ela saiu, vamos perturbar a tia da merenda, porque a diretora chegou e atrapalhou a gente, né? Então bora, vamos ver aqui. É, introdução... Não, eu queria que fosse apresentação... Apresentação rude, que isso aqui é maravilhoso. Apresentação rude, pra cair o negócio lá da Emma, gente. É maravilhoso. Ó, a outra aprendeu habilidade de escrita, né? Que apareceu. Arqueologia e cultura selva dourada adquirida, tá bom. E aí, ô tia, me dá um lanche aí de graça. Tá ela lá zombando da mulher, gente. Comprar um lanche, eu queria que ela socasse a máquina. Não tem como, tá. Tá caindo a educação da Emma, dona Emma. Ela não tá com fome. Então, agora eu vou ter que procurar qual é o banheiro que ela não pregou peça, né, gente? Pra que ela possa ir. Deixa eu ver aqui. E a gente tem que também criar inimizade na escola, né? Seria legal. Ah, gente, eu tô com muita raiva que os meninos não vieram, gente. Eu modifiquei os boyzinhos lá tudo, gente. Ah, que coisa, hein? Que coisa. Vamos ver lá como que tá a Olivia. A Olivia... Gente, a aula acabou. Acabou. E a Olivia tá sentada lá. Na sala, gente. Na sala de aula. Ela tá tímida. Ô, Olivia. Você... Olha, gente, tem a menina aqui, que o nome dela é Oliver Tinker. Apresentação. Oi, tudo bem? Eu sou nova aqui na escola. Tô querendo fazer novas amizades, conhecer um pouquinho mais aqui da... ela respondeu, gente. Uhum. Quero conhecer as pessoas, fazer novas amizades. Gente, eu já tô vendo o caos que não vai ser essas meninas no baile. Essas meninas não, né? A Emma. A Emma tá assim, onde que será que minha irmãzinha tá, hein? Tô a fim de perturbar ela. Ah, eu vou perturbar essa menina aqui, gente. A Luna. Vou botar ela pra fazer uma apresentação rude, né? Será que vai aparecer aqui? Não. Então, apresentação rude, gente. Isso é maravilhoso. Ou da trancinha. Ou metidinha da trancinha. Volta aqui. E a menina parou, gente. Ela vai no banheiro primeiro, esqueci disso. Ela vai no banheiro, cadê a Olivia? A Olivia tá onde? Olivia, cadê você, menina? A menina foi embora, é isso mesmo. E ela tá na sala, gente, paradora. Ô, Olivia, pelo amor de Deus, né? Vai comer alguma coisa, levanta daí, ó. Apareceu uma mensagem aqui, ó. Ei, soube que você fez amizade. Ah, o Evan, tá bom. É, o Evan é muito legal. A Emma não. A Olivia, gente, ela tem uma quedinha pelo Evan. Lembra que eu falei que eu queria colocar, né? Lá no começo que eu falei que eu queria
colocar ela pra ter um negocinho com ele, né? Um romance, um crushzinho, né? Aqueles crushzinhos de criança. Então, vai ter um trailer ali, né? E eu quero sim botar a Dona Emma pra tentar destruir isso aí, gente. Eu quero colocar ela pra tentar destruir a Olivia pra escolher um armário. Eu vou botar ela pra escolher um. Deixa eu ver aqui. Sim, tem esse de frente? Tem! Vai ser de frente pra irmã, gente. Reivindica a posse do armário. Se bem de frente. Cadê a Dona Emma? A Emma acabou de fazer o pips. Vai lá mexer com a menina, Emma. Ó, apresentação rude. Vai, demorando muito. Tá demorando muito. Vamos. Oh, ah, você tá aí. Ó, ela vai lá já chegar já causando gente na mesa. Olha isso, ó. A cara da menina. A menina já tá assim. Nossa, mas que garota mal educada, gente. Quem é essa sujeita aqui? A pessoa vai chegando aqui na escola, assim, já se portando dessa maneira. Que é isso? É Emma, gente. É Emma. Ela é assim. Ó. A garota olhou com uma cara assim e disse, nossa, que menina mal educada, gente. Olha isso. É disso que a Emma gosta, gente. Caos, confusão, gritaria. Fez amizade? Que isso? Ô, Emma, a menina não gostou dela, gente. Não gostou dela. Ah, eu tô inconformada, gente. Que as crianças não estão aqui. Ai, gente, como é que eu faço? Vai, gente, pelo amor de Deus, quem souber, deixa nos comentários, me dá essa dica. Porque, nossa, eu quero muito botar os meninos pra ir pra escola. O que que eu tenho que fazer? Eu tenho que ir algum mod, alguma coisa? Porque, poxa, eles são adolescentes, eles não estão vindo pra escola. Será que tem algum mod que a gente pode selecionar os adolescentes que a gente quer? Porque, poxa, caramba, eu fiz com o maior carinho lá. E o menino, os meninos não vieram, gente. Poxa, deixa eu botar ela pra decorar o armário pra gente saber aqui que é dela. É esse kawaii, como é que é? Eu queria uma coisa mais rosinha, né? Uma coisa mais carinha da Olivia mesmo, né? Menininha, vamos ver como é que fica esse kawaii aqui. Não me lembro. Ah, a cara dela, gente. Frufru, vai comer alguma coisa, vai. Será que... Ih, gente, eu esqueci que a gente não tá em casa. Ela vai pedir um lanche, vai pedir um lanche. Se é que vai dar tempo, né? Cadê a Emma? A Emma tá sentada lá, perturbando todo mundo. Deixa eu botar ela pra perturbar esse garoto aqui. Esse aqui, ela não vai conseguir nem falar com ele, gente. Vou botar lá pra falar com essa menina aqui. Luiz. Vamos perturbar a Luiz também. Vamos criar amizade. Enquanto a irmã dela quer criar amizade, ela tá nem aí, gente. Ela quer o contrário. Ai, não tá aparecendo aqui. Ela já se apresentou pra ela, gente? Ai, vou botar introduções 9 mesmo, que é o mais próximo. Ela brigou com a garota, agora elas estão conversando. Será que ela se daria bem com essa garota aqui, gente? Ai, não, eu botei a Olivia, gente. Que tonta. Ai, meu Deus. Ela tá conversando com a garota aqui. Cresceu a inimizade e tal, mas... Essa menina aqui tem muito a cara de ser, tipo assim... sei lá, rebelde, sabe? Que nem a Emma, gente. Eu acho que daria certo, hein? Daria certo as duas serem amigas. Vai lá, chega lá, faz uma apresentação engraçada. Gostei do seu estilo, hein? Se parece comigo. Tem tatuagem. Vai lá, pergunta pra garota. Ela tá sozinha lá, gente. Eu percebi que ela é bem, bem quietona, bem na dela, né? Ó, ela tá lá se apresentando pra menina de longe. Ai, a outra tá aqui. Ah, gente, peraí que eu tenho que fazer aquele babado, gente. Botar a Emma pra tacar a bebida na cara dela. Na hora do intervalo. Vai fazer a irmã passar vergonha. Na hora do intervalo, na frente de todo mundo, gente. Primeiro dia de aula, gente. Ela vai fazer isso com a irmã? Será que vai aparecer? Discussão. É discussão, não. É malícia. É empurrar. Empurrar também é bom, hein? Caçoar pros amigos ver ali. Ela... Mas jogar bebida, gente. Jogar bebida é outro nível. Vai lá, ô. Levanta-se daí, ô Emma. Vai acabar a hora do intervalo. E ela nem comeu, gente. Olha isso. Vai, Emma. Levanta daí, Emma. Vai, Emma. Vai, acho que todo mundo vai embora, caramba. Ela vai jogar. Vai, Emma. Vai, joga na cara dela, joga na cara dela. Ai, meu Deus do céu. Olha isso, gente. Ela jogou bebida na cara da irmã. Olha isso. Que vergonha, vergonha. Ai, meu Deus, deixa eu fazer uma foto disso. Olha isso, gente. Ai, que maldade, gente. Que ela fez com a irmã, gente. Pelo amor de Deus, cara. É impressionante o grau de maldade. Ai, que crueldade, Emma. Cruel. É, não tinha muita gente, né, Dona Emma? Que se tivesse muita gente... meu Deus do céu. Olha a cara dela de raiva aí. Por que tu fez isso, Emma? Você é doida? Como é que você
que você tem na cabeça, Emma? Eu não fiz nada com você, você tá querendo fazer eu passar vergonha no primeiro dia de aula. A Emma falou assim, é exatamente isso, quero fazer você passar vergonha, quero fazer você sofrer. Sai do meu quarto, não, ela não pode fazer essas interações, ela tem que sempre que, né, ser a, né, tipo, a namastê, vamos dizer assim. Deixa eu dizer a palavra gentil. Eu não sei porque você é tão maldosa, Emma. Olha, mesmo assim eu te amo, tá bom? Apesar de você ser desse jeito, eu te amo. Prepara-se pra aula, depois ela vai pra aula. Eu te amo, tá bom? Eu tenho você no meu coração. Ela é benevolente, tá, gente? Então, assim, ela é boazinha. Eu te perdoo. A Emma falou assim, ah, você me perdoa? E quem disse que eu quero seu perdão? Ela tá taça, né, gente? Ó, ela tá putaça, mas, né, ela tá com fome. Eu vou pedir pra ela, eu acho que ela pediu a comida e não comeu. Eu vou botar. Ela rouba, gente, eu esqueci disso. Tem que mostrar os traços delas. Eu esqueci de mostrar, tentar furtar. Na frente da tia da merenda. Emma, a senhorita vai pra onde? A senhora não vai pra aula, não. Ela tomou suspensão, né, suspensão, detenção. Mas ela não vai ficar, não, tá, gente? Nunca que ela vai ficar. Ó, eita, gente, ela foi pega, ó. Emma é uma sim. Ela foi pega? Acho que sim, hein? Emma é uma sim cleptomaníaca. Sims cleptomaníacos ficam tensos se não estiverem furtando objetos recentemente e também ganham um aumento de energia após furtar um objeto com sucesso. Preciso ter cuidado para não ser pego furtando objetos, pois isso pode ser embaraçoso para o sim cleptomaníaco. Ai! Ela foi pega. Não interessa, eu vou pegar assim mesmo, tá? Me viu? Tá bom. Tô nem aí. Vou comer. Já foi pago. Aí a tia da Miranda, não, mas não foi você que pegou, não me interessa. Eu vou pegar, foi minha irmã que pegou, tá? A sua irmã, aquela menina, sua irmã, aquela menina que você tá com bebida na cara. É, minha irmã. A moça da, a tia da cantina ficou assim, não creio nisso. Ó, ela tá comendo lá o sanduichinho lá que a irmã dela pagou. E ela tá com algumas emoções aqui, gente. Ela tá paqueradora aqui. Nossa, todos os sims adolescentes ficam paqueradores, né, gente? Mesmo não tendo lá o traço, não tem jeito. A palavra gentil, será que é da irmã? Eu acho que sim. Até que foi legal, porque ninguém faz mais isto. Por um curto período, Emma fará amizade com mais rapidez. Até parece que ela tem interesse, gente. Até parece, né? Tá, apareceu outra coisa aqui, que é, foi pega. Nunca é bom ser pego furtando coisas. É, pega. Talvez Emma deva ter um pouco mais de cuidado na próxima vez que quiser ser sorrateira. Sim detestado nas proximidades. Ah, esse sim que Emma não se sente super confortável por perto. Talvez por nenhuma razão real, além de um pressentimento. Bem, esse sim está por perto. Emma só espera que eles não tenham que iniciar... Não tentem iniciar uma conversa. Aprendendo com os erros. Acredito em mim. Deixa eu ver o que mais aqui. Como temos parentesco. Vamos ver se na próxima, no próximo episódio consigo colocar o uniforme nela, né, gente? Que aí fica mais bonitinho, né? O que mais que Dona Emma pode fazer? Não tem ninguém pra Emma aqui perturbar. Vai ser a moça da merenda. A tia da cantina. Dona Ava. Dona Ava. Eita, gente, a diretora de... A diretora de novo, essa garota de novo, gente. Essa menina ainda tá aqui. O que essa menina tá fazendo aqui? Ó, lá vem ela, gente. Olha aqui. E aí, Dona Emma? Ó, de novo. De novo, peguei você. É segunda já hoje. Gente, ela vai ser expulsa da escola, gente, desse jeito. É agora que eu me esqueci disso, ó. Por favor, por favor. Ó, por favor, dona diretora. Eu não quero ver sua desculpa, senhorita Castro. Falta pouco. Falta muito pouco para esse mês. Gente, no próximo episódio a gente tem que botar ela para estudar, né? Porque senão vai dar ruim, gente. Vai dar ruim. Não tem jeito, a gente vai ter que colocar ela para assistir. Porque senão, né? A gente só não bota ela para fazer a lição de casa, essas coisas assim. Senão ela vai ser expulsa da escola. Eu não queria isso. A não ser que tenha como ela depois voltar, né? Ana é aluna, nota 8. É melhor ela entrar nos eixos. Falta muito pouco para receber expulsão, gente. No primeiro dia de aula, Emma causou, gente. Ó, cumprir detenção. Ela não vai cumprir, gente. Será que ela vai ser expulsa por causa disso? Agora eu fiquei na dúvida. A Olivia, ela tá lá. Já acabou a aula, gente. Deixa eu ver aqui a oração. Acabou a aula? Cadê? É, acabou, gente. Ah, tá. Ela tá liberada pra ir pra escola, gente. Deixa eu ver aqui. É, porque ela vai cumprir até às 17 horas. Cumprir detenção é o caramba. Não. Ela vai vir aqui, ó. Cadê? No quadro e vai. Cadê? Acabou? Não tem professor mais aqui, não? Cadê? Não tem professor! Ela vai vir aqui na sala, vai pregar peça e vai meter o pé. Ô, dona Olivia, a senhorita tá liberada, minha querida.
Cirilda está liberada, pode ir pra casa. É, vai, vai. Ih, tá aqui, ó. A diretora tá acompanhando ela, gente. A diretora tá pegando o pé dela. Vou botar a Emma pra ir pra casa. A Emma vai pra casa, né? Porque ela já acabou o... O Olivia não pode, porque é um evento social. Ai, gente, ela vai ter que ficar na escola por causa da irmã. Gente do céu. Ela vai ser obrigada a ficar na sala de aula por causa da irmã. Então vou botar ela pra vir aqui. Ai, esse menino, ele é astro. Não dá pra conversar com ele. Então vou botar ela pra conversar com a professora, né? Puxar o saco da professora. Vou lá puxar o saco da professora. Vou lá conversar com a professora. Ser gentil com a professora. Pra, né, as notas, né? A apresentação respeitosa. Cadê a Emma? Emma tá indo lá. A diretora levou ela até lá a porta. Ó, pronto. Faz a sua detenção. Ela tá bom. Só que, né, gente? Ela não está cumprindo detenção nenhuma. Ela tá aprontando aqui no quadro. Pregando peça. Como é que é isso? Nunca fiz isso, gente. Pregar peça no quadro. Vamos ver o que aparece. Ela tá lá conversando com um monte de gente. Cadê a Emma? Tô mais interessada na Emma aqui, gente. Viu o que a Emma tá? Será que eu boto ela pra cumprir detenção, gente? Gente, olha isso. O que é que ela fez, gente? Gente, Emma. Emma do céu. Ela tá doente, gente? Tá com dor de cabeça? Será que ela vai meter essa? Olha, eu tô com dor de cabeça. Eu preciso ir pra casa. Não tô conseguindo me concentrar. Por isso que eu não participei da aula hoje. Olha o que ela fez nesse quadro, gente. Olha o desenho que ela fez. Isso aqui é o quê? A diretora? É um homem, né? Mas, gente... Tá, né? Tá bom, Emma. Senhorita aprontando. Deixa eu ver aqui. O que, que mais que a gente... Tem um computador aqui na sala, gente. É isso mesmo que eu vi. Deixa eu botar... Olha! Não tem professor. Que coisa boa, Emma. Olha isso, Emma, que a gente encontrou aqui. Não creio. Tem esse mod aqui de adolescente que eu tava usando lá no Not So Bell. E ele vai dar uma ajudada aqui, né, gente? Agora que a gente tá com as meninas adolescentes. Ó, e escrever comentários de vingança, gente. Ela vai praticar bullying na internet. Espalhar rumores. Ui, gente, isso é babado, hein? Babado. A menina, ela quer ser odiada, né? Ela pede pra ser odiada, gente. Eu não sei que rancor é esse que a Emma tem, gente. Essa maldade ali enraizada nela, que ela tem prazer de fazer o mal, de espalhar o mal, gente. Ela gosta de ser odiada, parece, né? Cadê a... A Olivia tá chorando, gente. O que que foi? O que que aconteceu, gente? Viu? Vocês viram a choradinha dela ali? Eu acredito em mim. Espalhando o amor. Ah, gente. Bem gostoso da comida. Deixa eu ver o que mais. Faminta aí. Precisa de diversão, gente. Você... O que que foi? Gente, o que que foi? Eu tô assustada, gente. O que que tá acontecendo pra ela ficar assim? Eu também mudei a Maria. Essa aqui é a Maria? Não, Darling. Amiga dela. E a Maria não veio, gente. Ai, que raiva, gente. Que raiva. Eu tô com muita raiva, eu não consigo esquecer isso, gente. Acabou a detenção dela. Eita, gente, ela tá com vontade no banheiro. Ela tá com vontade de comer. E ela vai ter que ficar aqui até 5. Mas já tá quase na hora. Ah, vou esperar da hora então, gente. A hora que der aqui a hora. Aí elas vão, ó. Terminou o dia letivo. Ela terminou o dia letivo. Seu trabalho é satisfatório. Mas seus professores na escola ensino médio Cooperdale acham que ela pode melhorar facilmente com um pouco mais de esforço. Ou relatório do dia. Será que aparece da... Não apareceu dela, né, gente? Não apareceu. Vou botar ela pra fazer um xixi aqui, gente. No vaso que a irmã dela trollou. Venha, ô Olivia. Cadê a Emma? Emma, cadê você, menina? O que, é que você tá fazendo? Ela tá escrevendo lá o negócio, gente. Ela tá lá fazendo lá o bullying lá na... Cadê? Olha, gente, ela vai usar lá. Não façam isso. Tá, gente? É muito feio, muito errado, né? Sabe que é muito feio, muito errado isso, né? Mas aqui na gameplay pode, né, gente? Aqui vai rolar muito isso, né? Eu quero ver o que tá acontecendo aqui dentro. Como é que eu vou ver se explode? É a diretora que tá chorando, gente. A diretora tá dando... O que eu arrumei pra minha vida, gente? Trabalhar com esses delinquentes. Ela tá chorando, gente. Ela tá com o coração partido. Ela acabou, gente. Ela acabou lá no banheiro. Ah, o que que aconteceu? Ó. Ela quebrou o vaso. Pode ir pra casa agora, né? Será que elas podem ir pra casa, gente? Acabou. É, pode ir pra casa. Tá. Chegamos aqui com a Emma. A Emma não. A Olivia. A Olivia chegou primeiro, gente. Ela chegou primeiro. E ela vai reclamar com o pai dela. Reclamar da escola. Ela vai reclamar que a irmã dela fez a vida dela no inferno, né? É isso que ela vai reclamar. Vou botar ela pra vir pra cá. Trazer Emma pra cá. Tá bom, Emma. Venha pra cá. Emma.
como eu disse, a Emma, ela tá super bem, gente. Ela só tá só com algumas emoções aqui, porque ela foi pega, né? Tá lá, passou na mão lá. E, inclusive, gente, posso colocar ela pra fazer o quê? Pra vir aqui no quarto da irmã. Gente, essa pivete, essa garota não sai do meu quarto. Do quarto da irmã, né? Gente, eu tô com raiva dessa menina. Até eu tô ficando com raiva dessa menina. Credo, gente. Essa menina tá trancada lá dentro? Eu acho que sim, hein? Deixa eu botar ela pra vir pra cá. Teletransportar. Vai pro seu quarto, garota. Eu vou trancar a porta do quarto dela, gente. Ela não vai mais entrar lá. Vai, dorme aí, garota. Como é que tu foi pra escola se você ficou lá no meu quarto? Eu, hein? Vou colocar a dona Emma pra vir aqui. Deixa eu ver se tem uma coisa aqui que a Emma pode roubar, gente. Deixa eu ver aqui. Revista. Não tem como. Pera aí, deixa eu ver. Vamos ver se tem alguma coisa aqui que ela pode roubar. Não tem. Eu queria roubar. Ver. Ai, gente, não tem nada que a Emma pode, né, surrupiar aqui, gente. Não tem. Ai, deixa eu ver. Pena, né? Poderia pegar qualquer objeto, né? Deixa eu ver se tem como pegar isso. Também não tem. Não tem, gente. É. Uma pena, né? Vou botar ela pra vir aqui no quarto da garota aqui e bater. Bater no bicho de pelúcia dela aqui. Enquanto isso, deixa eu trancar essa porta desse quarto da Emma. Que a Emma, ela não é boba nem nada, gente. Ela vai reclamar. Pai, a Emma, não sabe o que ela fez, pai, na hora do recreio, do intervalo. Ela jogou, ó. Ela jogou suco na minha cara, pai. Tava de todo mundo. Foi horrível. Eu vou conversar com ela aí, ô Olivia. Eu vou começar. Aí ela, ó, gente, eu vou no banheiro rápido, a gente já volta, tá? Passou ali, ó. Já correu da conversa, tipo, não é nem com ela. Deixa eu botar aí o Olivia pra fazer uma outra interação aqui. É, falar sobre a escola. Ai, eu tô tão deprimida, pai, que eu queria tanto estudar em uma outra escola, que eu não fosse junto com a Emma. Ela vai fazer minha vida um inferno, aí é pra minha filha, mas essa é a melhor escola. Você tem que estudar lá, se você não quer seguir a sua profissão. Então, que eu nem sei qual é a profissão que ela quer seguir, né, gente? Tô aqui inventando esse diálogo aqui agora. Deixa eu me partir com isso estragada, pra ela não comer coisa estragada aqui. Mas, pai, pelo amor de Deus, pai, então conversa com a Emma, pai. Porque, olha, eu conversei com ela, eu tentei, sabe? É. Ai, não dá, pai, não dá. Vou comer alguma coisa, tô com fome. Ó, tô a banho, hein, ô Emma. Emma não, Olivia. Tô a banho, menina. Depois a tua irmã fala que você tá fedida. Gente, ela não conseguiu pegar a comida. O que que aconteceu? Não conseguiu limpar a comida. Pronto, gente, botei ali eu vou botar esses pratos aqui pra ela limpar depois. Vai ser bom. Tadinha, né, gente? Ela chega em casa, ela ainda ajuda nas tarefas de casa, gente. Quanto à peste da Emma, é confessar momentos embaraçosos. Isso é pra ela perder ali a vergonha? Não. Ela não quer perder vergonha, ela não tá nem aí, gente. Ela não tá nem aí. Bate aí no ursinho, vai. Bate no ursinho, soca o ursinho, desconta sua raiva. Ah, vou botar ela pra vir aqui no computador e continuar lá fazendo o que ela tá fazendo, né, gente? Lá na escola. A gente parou. Ué. Cadê? Esse computador é da Emma. Por que que não aparece? Gente, não tá aparecendo a opção. Cadê? Deixa eu ver se eu acho alguma coisa aqui. Ela tá lá socando o ursinho da menina lá, gente. Vamos ver aqui o que que a Olivia tá fazendo. Olivia, você vai comer, né? E depois vai limpar esses pratinhos aí, né, minha filha? Dá aquela ajudinha. Ela tá estressadérrima, gente. Ela tá precisando de diversão. Eita, gente. Quem é que tá... Eita, gente. A diretora. Ela tocou a campainha correndo, a safada, gente. Ela tocou a campainha. Que safada essa mulher, gente. Que é isso? Vou botar... É uma loucura que acontece sim, mas tudo bem. Vou botar a... Ai, a Emma pra vir aqui pegar a correspondência. A gente já pagou as contas enquanto a gente eu tava modificando aí. Apareceu as contas. 4 mil e pouco, gente. Uma grana alta, né? Vou botar o Daniel pra vir aqui dar um esporro na dona Emma. Falar... O que você apontou com a tua irmã na escola, Emma? A tua irmã chegou em casa mal. Será que veio alguma coisa aqui interessante? Coletou, tá bom. Você deixou sua irmã envergonhada na escola. Eu não sei mais o que eu faço contigo, Emma. Eu vou colocar você num reformatório, sabe? Porque ninguém mais tá dando... Olha isso, gente. Proibir relacionamento com... Perguntar qual é o problema da Emma, discutir, mandar a Emma limpar, gritar com. Eu quero o problema dela. Seria bom, né? Mas eu acho que não vai ser bom. Eu quero que ele grite, eu quero que ele seja malvado com ela também, entendeu? Que a meta é fazer eles serem inimigos também. E eita, gente. Eita. Ó, o pai dela tá descendo a lenha nela. Olha isso, gente. Ele também tá falando, né? A sua diretora ligou e contou que você não
participou de nenhuma aula. O que, que você tá querendo da vida, Emma? O que, que eu faço com você, Emma? Agora, eu deixo uma pergunta aqui pra vocês. Vocês acham mesmo que Emma vai... Quer dizer, que o Daniel vai conseguir segurar a Emma, gente? Se quando ela era criança, ele não tinha discutir sobre regras da casa, ele não tinha nenhum poder com ela. Não tinha nenhuma moral, vamos dizer assim, né? Com ela. Imagina agora que ela é adolescente. Imagina, né, gente? Imagina, ó. Respeita as regras da casa, que senão eu boto você pra fora de casa, tá? Já tô ficando de saco cheio disso, aí você vai ver o que que é a vida de verdade lá fora, garota. Aí você vai ver qual é a realidade lá fora. Bom, gente, com a Emma tomando essa prensa aqui do pai dela, que eu vou terminar o episódio de hoje, eu quero agradecer a todos os comentários que eu tenho recebido aí nos últimos vídeos. Eu tenho percebido que as minhas opostas de vocês têm gostado bastante dessa gameplay, então eu quero agradecer muito pelo carinho. Só a gente, assim, que produz conteúdo sabe o quão importante é receber um likezinho que seja, uma visualização, um comentário. É muito importante, é muito gratificante saber que vocês estão gostando né, dessa loucurinha que eu trago aqui pra vocês, que é algo assim, que me deixa muito feliz e eu curto muito fazer, gente. Eu gosto demais. Então quero agradecer aí pelo carinho da Ana Luísa Machado, que deixou um comentário. Quero agradecer também o Ronaldo Coelho, que ele também tá sempre comentando aqui nos vídeos. Ambos estão sempre comentando aqui no vídeo de Minhas Opostas. Obrigada a todos que deixaram o seu voto lá também, pra ajudar aí no desenvolvimento da nossa gameplay. E é isso, pessoal. Pra quem tá chegando, ó, deixa o seu like, se inscreva no canal. A playlist completa de Gêmeas Opostas tá aqui na descrição do vídeo. E vejo vocês no próximo vídeo. Tchau.